Galera, hoje é dia de trollagem, mano. E a vítima é meu amigo Smoffy. A história é a seguinte: eu baixei um datapack onde tem um baú que anda e te ataca no Minecraft. Mas esse baú parece com um baú comum. Então eu abri o jogo, coloquei vários baús desses numa vila. Vou chamar o Smoffy pra gravar e ele não sabe de nada. E mano, isso aqui tá muito legal. Olha só o que aconteceu. Gui! O que foi? Oxi, que eu não consigo... Ué? Eu não consigo abrir... Ué, eu também... Gente, o baú não tá abrindo. Ah, não! Corre aqui! Corre aqui! Isso! Galera, esse vídeo tá muito engraçado, mano. Quer ver o que aconteceu? É só ver o vídeo até o final. Nossa, mano, esse filme do Capitão América é bom mesmo. Não, do Homem de Ferro, muito bom. Do Homem de Ferro, é muito bom, velho. Espera, mano. Ô, Snoop, só vou pegar água aqui, mano. Já volto, beleza? Beleza, beleza, mano. Tá, daqui a pouco eu volto, mano. Perdão. Uhum. Tá, pessoal, eu mutei aqui, mano, no Discord. Ele nem sabe que eu tô gravando. Ele tava falando aqui sobre filme, Marvel, etc. E o negócio é o seguinte, galera. Eu tô aqui, mano, já no mapa. E o Smoffy ainda não entrou. E eu vou colocar nessa vila. Eu vou trocar os baús, mano. Eu vou tirar aqui, ó, esse baú. É, aqui eu vou deixar um baú fake. Isso aqui, galera, é um baú fake. Quando ele abrir, mano, vai aparecer aquele bonequinho que vocês viram no começo do vídeo. Eu vou colocar baú aqui. Vou colocar, deixa eu ver, um baú aqui também, assim, ó. Aqui, mano, ele tá me ouvindo? Não, né? Pera aí. Tá mutado. Tá mutado. Eu, por um segundo, eu pensei que ele tava me ouvindo. Aí, beleza. Ó, vou colocar baú aqui também. E, mano, a ideia vai ser trollar o Smoffy, mano. Vou tentar dar uma enrolada e tal. Eu vou deixar aqui alguns baús de verdade também, né, mano? Tipo esse aqui eu vou deixar de verdade. Ah, vou deixar um falso do lado aqui também. Pronto. Essa aqui é a ideia do vídeo. Então, agora sim, galera, vamos chamar ele aqui, dizendo que eu voltei, bebi água e vamos começar nosso videozinho. Eu não vou nem cortar, mano. Vou ficar aqui no mapa esperando ele. Isso aqui vai ser muito bom. Adoro trollar meus amigos, mano. Vamos lá, incorporar toda a Globo. Vamos lá. Pronto, mano, voltei. Beleza. Aí pronto, velho, só abrir na 1.14.2 que já tô aqui te esperando. Deixa eu colocar o spawn point aqui perto da vila. Ah, não, peraí, botei o comando errado, mano. Ih, rapaz, não consegui entrar no IP, não. Ué, tu botou na 1.14.2? Botei. Mas é aquele servidor que a gente sempre joga, não tá dando não? Não, pera, deixa eu tentar de novo. Tá, é o seguinte, Smoffy, tipo, nesse vídeo aqui, mano, a gente... Eita, que foi? Tá lagando? Não, a textura bugou, mas depois desbugou. É o seguinte, Smoffy, nesse vídeo aqui, mano, a gente vai zerar o Minecraft, tá ligado? Como a gente sempre faz e tal. Aí eu já botei aqui pra gente começar numa vila, a gente tá explorando na vila, a gente pode começar batendo no Iron Golem, etc. E vai zerar o Minecraft, mano, só que... Bora! Tem um datapack que vai deixar um pouco OP. Lá, uma coisa sempre é OP, depois a gente vai descobrir o que é, beleza? Uhum, beleza. Tá, então posso começar aqui? Pode. Vamos lá então, deixa eu ver se tá gravando. Vamos lá. Então, Smoffão, ué, tá no criativo? É... Ah, não, vai. Eu não consigo mudar criativo, não. Não consigo. Pera aí, deixa eu te colocar no... permissão. Isso vai, pronto, deixa eu... Ei, obrigado. Pronto. Tá, então, Smoffão, hoje, cara, a gente vai zerar o Minecraft. E aqui atrás já tem uma vila. Oi! Da hora, né, mano? Eu me ajudo aqui, então. E agora acelerar, mano, porque você sabe que aqui é speedrun. Vamos pegar aqui madeira, fazer crafting table e vamos bater no Iron Golem, que a gente sempre faz no começo de vídeo. É, já zerei, mas já acabou. É, mano, a gente sempre faz isso. Ó, deixa que eu faça crafting table, beleza? Beleza. Tá aqui, ó, coloquei no chão, beleza. E tu quer fazer a picareta pra gente? Como tu fez isso? Como tu fez isso, mano? Tinha um mato bem aqui. Não. O cara colocou uma madeira na diagonal, velho. Tá, faça a picareta aí pra gente, mano. Pega a pedra. Eu vou procurar o Iron Golem. Tá, tu vai matar. Beleza. Achei. Ele tá lá em cima. Eu vou esperar tu fazer o machado então, velho. Tá, vou fazer aqui o chamado. O chamado... O chamado de preda. Chamado de preda, vai. Faz aí pra nós. Boa. Tá, Smoffão. Ah, e uma coisa que a gente pode ver também, mano. Ah, tem o carro do Ferreiro ali, ó. Vamos matar um golem e vamos na casa do Ferreiro. Beleza. Tá, chega aqui junto comigo. Quer que eu ia balar? Não. A gente vai junto. Vamos matar o Iron Golem aqui primeiro. Mata aí, eu tô zero. É, tu que vai matar. É, tu bugou a crafting table. Eu coloquei a crafting table aqui. É, tá vendo a crafting table aí? Eu não tô vendo, não. Esse mapa não tá normal, mano. É a madeira diagonal. Tu tá vendo a crafting table? Não. Ah, tá. Então, daqui a pouco ela aparece. Enfim, mata ele aí, mano. Mata ele que eu vou te ajudar, vai. Bora. 1, 2, 3. Ele vai subir no feno! Pronto. Foi. Vai. Bate nele. Me ajuda. Mas que ele se revolta contra mim. Tá bom. A história tá bom. Vai. Então bate nele. Nossa, mano. Já vi que esse vídeo aqui vai ser complicado zerar o Minecraft. Morre, Pi! Boa, obrigado, mano. Boa. Deu aqui 4 ferrinhos. Eu vou fazer outra crafting table, né? Já que a crafting table voltou pra mim. Ela bugou no inventário e agora eu tô com 2. Esse vídeo não tá normal, mano. Pronto. E agora, Lufão, vamos lá na casa do ferreiro, velho. Tá, aqui a casa do ferreiro. O que foi? Esse village não tá muito bem. Ele tá ficando aqui, tipo, todo bugado assim, ó. Todo travado aqui, ó. Que isso? Ó, a casa do ferreiro tá aqui, Lufão. Vem junto comigo. Bora, bora. Oxê. Ué. Tá. Nossa, aqui tem diamante! Gui! O que foi? Oxê. Porque eu não consigo. Ué, eu não consigo abrir. Ué, eu também. Oxê, o baú não tá abrindo. Ah, não! Corre aqui! Corre aqui! Lufão, hoje é o ataque dos baús, mano. Tu foi enganado, não vai zerar Minecraft, não. Hoje os baús estão tudo desse jeito. Meu Quer Deus, dizer, mano. Alguns, mano. Hoje o baú se revoltou contra a gente. Eu bato nele lá, ele correndo aqui, mano. Não, mano, ele dá muito dano. Mas tu tá com machado, não tem nada pra bater nele. Eita, preula! Mano, ele só te mordeu. Ele só me mordeu. Eu não consigo bater nele. Velho, pera aí. Eu consegui dar um hit nele. Oxi! Mano, eu também não consegui matar ele, não. É muito pé, mano. Calma. Velho, ele é muito forte. Mas o foco, tá... Mano, eu tava tigando esse tempo todinho, velho. É esse o foco do vídeo. Tem esses baús malucos por aí, mano. Só que, tipo, eu não sei qual o baú certo e qual o baú que... Ele caiu no buraco. Ele tá aqui, ó. Caiu no buraco? Ó, eu vou tentar bater nele. Não tem como bater nele, mano. Não tem como, não. Não tem como, não. Sai. Ah, velho, ele é muito forte, mano. Ele é muito forte. Não tem como. Ele é muito forte. Ô, Smoffy, calma aí. Vamos entrar no criativo, mano. Eu vou colocar ele no criativo. Vamos tentar bater nele no criativo pra ver se ele morre. Ó. Bateu aí. Ah, eu coloquei, não. Não. Nossa, mas é... Mano, vale a pena. Mano, vale muito a pena. Eu não sei onde você tá. Ó, te dei criativo. Vou te puxar pra cá. Smoffy, ele dropa diamante. Ó. Ele dropa 3 diamantes, mano. Ó, nossa, velho, mas... Caramba, tomei um susto. Tomei um susto, mano. Foi. Não, eu vi, mano, que tu ficou assim assustado quando tu viu o baú. Aí tu não tava conseguindo abrir, aí tu deu um tapa nele. Aí quando ele perdeu vida, tu fez, ué, o baú perdeu vida. Eu fiquei tipo, oxi, que isso, mano? Como é que... Como é que ele tá tomando vida? Vem cá, eu vou te mostrar como eu fiz isso. Mano, é muito simples. Pega aqui, ó, um baú, beleza? E pega também uma estrela do Nether. Aí joga os 2 no chão, um em cima do outro. Pronto. Aí tu vai e clica com esse ovinho no chão. Aí esse é o baú fake, entendeu? Nossa, mano! Aí você tenta abrir, ele não abre, vai ficar aqui, ó, saindo esse sinal, fechado. Aí quando você bate nele... Ué, eu bati e não aconteceu nada? Será? É porque tá no criativo. Será? Ah, eu acho que eu acabei matando ele. Bota outro aí pra gente. Tadinho, mano. Tá, eu vou no survival então. Ó, tentando abrir, não foi. Dá um hit. Não tá indo também, calma aí. Será que tem que clicar muito? Mano. Até ele abrir? Até ele virar. Abriu! Olha isso! Olha isso! Mano! Sai! Velho, o baú me seguindo, mano. Que negócio maluco, velho. O baú com o braço, com perna, com nariz. É, mano. Ele abre e fecha a boca também. Mano, muito legal. E a melhor parte, como eu te falei, é mata ele no criativo pra tu ver. Vai batendo nele. Tu consegue? Eu tô conseguindo. Tem que bater na diagonal dele aqui, ó. Do lado tá indo. Ó, vai batendo nele aqui, ó. Que ele dropa... Mano, é muito legal ele abrindo a boca e fechando. É a vingança dos baús do Minecraft. É, mano. Só que tá difícil matar ele, mano. Eu já tô com medo de aparecer nada nos vídeos do Gui agora, mano. Daqui a pouco a gente vai quebrar madeira e vai virar um bicho. Ih, mano, deu boi. Olha aí, ó. Olha o que ele dropou, mano. Eita! Velho, muito hora. Tem aqui, ó, diamante. Tem baú também. Mano, muito legal. Fão, dá pra entrolar mais gente com isso aqui, mano. Sei lá, chamar uma galera pesada. É mesmo, mano. E colocar, sei lá, mano. Sabe quem eu acho que é bom de trollar? Quem? Você lembra de um amigo, assim, que você conhece, o Geleia, que ele trollou na sua live? Cara, eu lembro. Então... O Geleia... Será? Mano, o Geleia é um cara que ele tem que ser trollado, né? Ele já me trollou o Hurtão, ele trolla todo mundo, mano. Ele merece uma vingancinha, né, não? merece. Mano, eu coloco assim, ó, tipo, sei lá, uns 80 baú desse e um normal. Eu vou falar, Geleia, abra... Não escolha o baú errado. Mano, isso é muito legal isso aqui. Muito louco. Então, pessoal, essa aqui foi a trollagem com o menino Smoffy. Eu sei que não teve como render tanto, até porque era uma trollagem pequena. Era só ele abrir o baú. Mas eu tentei segurar o máximo possível. O que tu achou, mano? Mano, eu achei legal, engraçado, porque, tipo, eu não imaginava, mano. Tipo, é totalmente muito igual, mano, um baú. Tipo, você pega aqui, um baú aqui e bota ele aqui do lado, ó. E ainda mais, pessoal, porque... Eita, ele é um pouquinho maior. Olha só, olha aqui, ó. É? E pior, mano, é mesmo. Framezinho, mas não dá pra perceber. E uma coisa também, galera, muito legal, é que no servidor que eu jogo, toda vez que perdi uma textura, porque isso aqui tem textura, eu coloco a textura no servidor. Então a pessoa não sabe que textura tá baixando. Aí fica melhor ainda da pessoa cair na trap. Sim. Melhor ainda, mano. Então, galera, é isso, mano. A gente vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Passa o canal do Smoffy. Primeiro assim não sai. Primeiro link na descrição, hein. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. Fui. Tchau. Mantido, obrigado aos inscritos.